E aí, galera do Top Nerd! Tudo bem com vocês? Aqui é o Digão, de volta com mais uma análise cinematográfica que vai bombar suas mentes nerds. Hoje, vamos falar sobre um filme que vai fazer todo mundo ficar de queixo caído em Game of Thrones e as guerras que virão. Mas antes de começarmos, já sabem, né? Se ainda não estão inscritos no canal, corre lá e se inscreva. E não se esqueçam daquele like maroto para fortalecer o reino do Top Nerd. Aviso importante, se você não assistiu o filme, não assista esse vídeo, pois contém spoiler. O episódio começa com um flashback revelando uma jovem Cersei visitando uma bruxa chamada Maeve, que profetiza seu futuro, incluindo a ascensão de uma rainha mais jovem e mais bela. No presente, Cersei lamenta a morte de seu pai, Tywin Lannister, enquanto Jaime tenta encontrar redenção por seus erros passados. Em Pentos, Tyrion Lannister foge com a ajuda de Varys e parte em direção a Essos. Enquanto isso, em Meeren, Daenerys Targaryen recusa o pedido de Stark Olorak para reabrir a Arena de Dasnak. Ela enfrenta a insatisfação de seus súditos e a rebelião dos Filhos da Harpia. Na muralha, Jon Snow negocia com Mance Rayder, o rei além da muralha, que se recusa a se curvar diante de Santanis Baratheon. Santanis ordena que Mance seja queimado vivo, mas Jon, em um ato de misericórdia, acaba por matá-lo com uma flechada. Enquanto isso, em Porto Real, Cersei enfrenta acusações de incesto por parte do Alto Pardal e se vê em apuros com a ascensão do fanático religioso. Sansa Stark chega ao Vale Arryn ao lado de Petyr Baelis, enquanto Mindinho planeja seus próprios movimentos no Jogo dos Tronos. O episódio estabelece várias tramas e conflitos que moldarão o restante da temporada, incluindo as lutas pelo poder em Porto Real, a resistência de Daenerys em Meeren, e a ameaça iminente dos outros ao norte da muralha. O destino dos personagens principais está cada vez mais incerto, enquanto o jogo político e as intrigas se intensificam em todos os cantos dos Sete Reinos. No episódio As Guerras que Virão de Game of Thrones, as performances dos atores e atrizes principais são fundamentais para dar vida aos complexos personagens e cativar o público. Destacarei alguns pontos fortes e como contribuem para a trama. Começando com Lena Headey, que interpreta Cersei Lannister. Sua atuação é magnética, transmitindo toda a amargura e determinação da personagem. Headey domina cada cena em que está presente, especialmente durante o velório de seu pai, onde demonstra a profunda dor e raiva de Cersei de maneira visceral. Nicola Coster-Waldau, como Jaime Lannister, também entrega uma performance poderosa. Sua jornada de redenção é palpável, e Coster-Waldau transmite a complexidade dos conflitos internos de Jaime com nuances impressionantes. A química entre Lena Headey e Nicola Coster-Waldau é palpável, aprofundando o relacionamento tenso entre Cersei e Jaime, tornando suas interações ainda mais cativantes. Peter Dinklage, como Tyrion Lannister, mais uma vez brilha em sua interpretação carismática e perspicaz. Dinklage traz um humor sutil e uma vulnerabilidade tocante ao personagem, enquanto ele embarca em uma nova jornada ao lado de Varys, interpretado por Colette Hill. A dinâmica entre Tyrion e Varys é um dos pontos altos do episódio, com Hill e Dinklage demonstrando uma química excepcional que enriquece cada cena que compartilham. Emilia Clarke, como Daenerys Targaryen, continua a liderar com sua presença imponente. Embora haja críticas à sua interpretação, Clarke transmite a determinação e a vulnerabilidade de Daenerys de forma convincente, especialmente durante sua interação com Daario Naharis, interpretado por Michelle Wiseman. A relação entre Daenerys e Daario adiciona uma camada interessante à trama, explorando o conflito entre o dever e o desejo pessoal. Além dos personagens principais, o episódio apresenta performances sólidas de outros membros do elenco, como Kit Harington como Jon Snow, Liam Cunningham como Davos Seyavort e Stephen Delaney como Santanis Baratheon. A química entre esses atores contribui para a coesão geral do elenco e enriquece a experiência do espectador, tornando cada interação entre os personagens memorável e envolvente. Em suma, o elenco de Game of Thrones continua a impressionar com performances cativantes e uma química envolvente que leva a narrativa a novos patamares. As interpretações poderosas dos atores principais e o entrosamento entre os membros do elenco garantem uma experiência cinematográfica imersiva e inesquecível para o público. Como fã fervoroso da série, devo admitir que este episódio me deixou animado para o que está por vir. Houve uma mistura perfeita de desenvolvimento de personagens, revelações intrigantes e preparação para os conflitos iminentes. Uma das coisas que mais me cativou foi a atuação impressionante do elenco principal. Lena Headey continua a brilhar como Cersei Lannister, transmitindo toda a complexidade e intensidade da personagem de forma magistral. Sua interação com Nicola Coster-Waldau, que interpreta Jaime Lannister, é sempre fascinante de assistir, adicionando camadas emocionais à trama. Peter Dinklage mais uma vez rouba a cena como Tyrion Lannister, trazendo um equilíbrio perfeito entre humor e profundidade emocional. A dinâmica entre Tyrion e Varys, interpretado por Colette Hill, é um dos destaques do episódio, garantindo momentos memoráveis e divertidos. A cinematografia e os efeitos visuais continuam impressionantes, especialmente nas cenas envolvendo os dragões de Daenerys. A direção habilidosa e os detalhes de produção contribuem significativamente para a imersão na narrativa e no mundo de Westeros. No entanto, houve alguns aspectos que me deixaram um pouco decepcionado. Algumas escolhas de adaptação em relação aos livros podem não agradar a todos os fãs mais puristas, e algumas cenas pareceram um pouco apressadas, deixando pouco tempo para o desenvolvimento completo. Apesar disso, eu recomendaria definitivamente este episódio para os fãs da série e para aqueles que estão procurando uma história envolvente, repleta de intriga, drama e reviravoltas. É uma jornada emocionante que continua a surpreender e cativar seu público. Portanto, com a minha análise pessoal completa, concedo o selo de aprovação do Top Nerd às guerras que virão. Preparem-se para embarcar em uma aventura épica pelo reino de Westeros. Agradeço a todos os espectadores por acompanharem a análise do episódio As Guerras que Virão de Game of Thrones. Espero que tenham gostado tanto quanto eu de compartilhar minhas impressões sobre esse emocionante capítulo da série. E agora, quero ouvir as opiniões de vocês.
Deixem seus comentários abaixo, contem o que acharam do episódio, suas teorias e expectativas para o que está por vir em Westeros. Não se esqueçam de se inscrever no canal para não perderem os próximos vídeos, deixar o seu like se gostaram do conteúdo, ativar o sininho para receber notificações e compartilhar com seus amigos que também são fãs de Game of Thrones. Até a próxima análise e que os Sete Reinos estejam sempre ao seu favor!